Rapaziada, deu ruim nesse exato momento aqui, na passagem do Thiago. O Bruninho tá resolvendo. Bruninho, faz meu amigo entrar no voo. Ele vai colocar na primeira classe, mano. Ah, duvido. Overbook, não deu? Duvido. Ah, não deu overbook. Rapaziada, o que aconteceu? A gente fez a compra de todas as passagens aqui e falta a do Thiago pra sair daqui de São Paulo, no Porto Internacional de Guarulhos, pra sair daqui até o Peru. Não tem a passagem dele daqui pro Peru, tipo, ela sumiu no sistema. Não, isso não, eu tô triste pelo Thiago, mano. Cara, eu tô só conversando aí. Por que você tá comprando outro carro, mano? Não tô não, mano. Sempre assim. Tô olhando os preços. Faz tempo que ele tá olhando. Você vê uma pechincha quando o carro custa 7 milhões por 5.400, entendeu? Ufa. Mano, tomara que dê certo. Se o Thiago tá na viagem é porque deu certo, né, tio? A gente anda com um amigo milionário, mas ele nem sabe quem ele é, né? Tipo, ele nem liga, tipo, é tão normal. Hã? Cara, besta. Mano, tomara que dê certo, Thiago. Aí, mano. Ó. Deu certo? Deu. Opa! Rapaziada, é dia de viagem do líder. Uhul! É isso mesmo, hoje começa a grande viagem do líder, rapaziada. Ó, de verdade mesmo, eu tô muito... Mano, eu acho que eu tô muito orgulhoso, mas também tô com um pouquinho de receio, porque é a minha primeira viagem do líder desse ano, tá ligado? E outra, ela é internacional, mano. A gente vai mudar de país. Rapaziada, já tá toda preparada aqui, mano. Já estamos prestes a ir pro Peru. Mano, tá ansioso, nego? De verdade, a gente vai fazer a nossa primeira viagem do líder desse ano. International. O que é? International? International. International é fora do nosso país, porque a gente mora no Brasil e a gente tá indo pra outro lugar. Thiago, você já sabe a sua viagem do líder, Thiago? Claro. Onde que é? Não vou falar, tá bom. Eu acho que eu já falei no meu vídeo. Claro. Em algum. É. Dito forte. É sério? Forte aí, gente. Nego, tá ansioso pra essa viagem? Pra caralho. Muito. Mano, parece que fui eu que escrevi. Aí ele já vai entrar nesse assunto. Gui, tá ansioso, né? Então, mano, na verdade, eu quero ir pra tirar uma brisa diferente. Eu não quero gravar muito, quero curtir o rolê. Não, eu também. Renato, você tá de boa. É, não, é verdade. O Renato tá um pouco mais de boa. Não, acordei com o filho e uma câmera na minha cara. Rapaziada, de verdade mesmo, essa viagem, eu acho que vai ser muito diferente, porque a gente vai pegar uma parada mais montanha, tá ligado? Como que eu posso dizer, Mosca? Mano, o Mosca veio com a gente, ele vai ser nosso guia dessa viagem. Já foi pro Peru e ele vai poder falar mais o que a gente vai fazer lá. Explica pra gente, Mosca. As ruínas das civilizações incas. Então, os espanhóis invadiram ali o Peru e foi o último lugar, tipo, é conhecido como a cidade perdida. Porque eles fizeram num lugar bem escondido, em cima de uma montanha. E esse lugar é onde? Machu Picchu. Considerado uma das sete maravilhas do mundo. A gente vai primeiro pra Machu Picchu? Ou primeiro a gente vai pra Cusco? A gente vai passar em Lima, que é a capital do Peru. Lima. Aí a gente já vai pra Cusco, que é a última capital inca. Lá. Que massa. Lá tem várias construções históricas e depois a gente vai pra Machu Picchu. E larga e gosta e drink. Mano, eu acho que essa é a primeira viagem, gente, que não tá tendo narguile. Lá tem? Tem. Aí eu não tô levando, não? Mano. Se tem lá em Dubai, não vai ter ali? É. Né? Será? Tem. Mano, de verdade mesmo, eu tô um pouquinho ansioso. Eu não entendo muito dessa viagem, até porque quem me ajudou a escolher, né? Ajudou, tipo, quase em tudo. Foi o Renato, né, Renato? Renato queria muito pra essa viagem. Ele falou, mano, por que você não vai pro Peru? Eu falei, ah, nego, o que tem lá? Ele falou, ó, tem uma montanha que ela é colorida. Uma de gelo. A gente vai ver a neve pela primeira vez. Tá louco? Vai. Prometeu isso.
Não vai ver, a gente vai ver neve. É, mas é. Bem de longe assim também. Ei. Vê. Se tocar, tá expulso também, vai ajudar na hora. Por quê? É que nem eu falei, ó. Se o Renan e a Dani estão nas Estados Unidos agora, se eles tocar na neve lá, eles tocar. Eles estão fora da minha viagem do líder. Porque minha viagem do líder. A sua viagem do líder é da neve. É a primeira vez que vocês vão tocar na neve. Tocar, vai. Mano, a gente vai num lugar agora, rapaziada, muito, muito frio. É, em Lima que a gente vai, Peru. A gente vai pra Cancún, Lima, a gente só vai passar. Rapidão. A gente só vai passar. Lá a gente nem vai ficar nem um pouquinho. Não. Você vai pro aeroporto de lá. Só aeroporto. Aí depois a gente vai pra Cusco. Lá, quanto que é tipo de frio lá, temperatura? É, a gente tá indo no verão, mas é época de frio, mas lá já é mais frio por causa da altitude. Vai pegar lá uns 16. Peraí, cara. De manhã é uns 6 graus. A gente não vai nevar onde a gente vai estar, mas não. A gente vai conseguir ver neve nas montanhas. Provavelmente sim. Rapaziada, vai ser muito louco, não, mano. É bonito, vai lugar. Ser muito massa. Verdade, né? É, eu acho que tem tudo a ver com você. Você pode achar que não tem a ver com você, mas eu acho. Então esse cara vai bater aqui, ó, porque a gente tá conhecendo a terceira maravilha do mundo. Boa. E a segunda? É a segunda. É, mano. A quatro só. Ô, de verdade. Não vai ser não, a sete. Bocadas. O Babu do Iguaçu ali não é uma das maravilhas? Foz do Iguaçu? Foz, as cataratas. As fazem cataratas? Muito... É? Quatro. Quatro. Quatro, pai. Quatro, só três. Caramba. Mas o próximo, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro também é? É? O Rio Cristo Redentor? Também. Ixi, então tem que ir lá. É não, velho. Daqui a pouco todo mundo já vai não. Conseguir já. Fica tudo no Brasil. É porque assim, tem as sete maravilhas naturais. E também tem as... Modernas. Qual que é? Ah, não, acho que é as modernas. Foz. Seria natural. Ah, natural é a terceira. É a terceira. Não, aqui é um bagulho louco. É, bagulho louco. Bom, rapaziadinha, então é isso, mano. Tô muito nervoso com essa viagem. Eu acho que eu tô muito ansioso, na verdade. De verdade mesmo. A gente só tá esperando o voo chegar. A gente tá aqui no aeroporto internacional de Guarulhos, esperando o nosso voo pra ir lá pro Peru. E, mano, a gente já vai sair do país, tá ligado? Eu acho que eu fico muito ansioso de sair do país, porque é uma outra língua, uma nova cultura. Eu peguei até dólar e também... É, a moeda deles, eu acho que é sóis ou sol, eu não sei como que é. Mas, mano, muda tudo. O jeito que eles falam, o jeito que eles conversam, a cultura, a comida. Mano, vai ser muito massa. Eu quero conhecer muito lugar lindo, sabe? Tipo, aqueles lugares que você olha na internet e fala: caramba, mano, onde eu quero conhecer? É isso que eu quero fazer, tá ligado? Tô levando o drone também, vou gravar tudinho pra vocês. Então, mano, eu espero muito que vocês gostem da minha viagem do líder. E eu tô tentando, mano, impressionar vocês e os meus amigos, mano. Então eu espero que tanto vocês quanto os meus amigos gostem dessa viagem. E é isso, mano. Bora uma viagem do líder. Tô muito, muito, muito ansioso. Eu quero que você deixe o like nesse vídeo até o final, porque a gente só vai parar, mano, quando a gente chegar lá no Peru. Então bora, pai. Então bora, então, Ti? Bora. Bora, pai. Valeu. Mano, obrigado a todo mundo ter comparecido aí à viagem do líder, de verdade mesmo. Obrigado, mano. Você vai ser o... É com ele que a gente vai aprender tudo. Ele é o professor da viagem. Moço, você já foi. 25 países. Mano, mosca já é vivido. Pagando pouco, mano. Fala pros caras, eu fui pro Machu Picchu, mano. De busão saindo de Londrina. Mano, Londrina, demorou, hein? Campo Grande, Corumbá. E atravessa a fronteira com um táxi. Aí começa a pegar um ônibus dentro da Bolívia. Vai até La Paz. La Paz pega uma van e vai pra Machu Picchu. Quem tem boca vai a Roma, pai. Foi isso. A Bolívia inteira pra chegar no Machu Picchu. Make a life. Rapaziadinha, chegamos, pai. Mano, é nesse aqui que a gente vai viajar. O bicho é grande, hein, moço? Nossa senhora. Olha isso. Marcha. É grande essa viagem. É grande, velho. Vai tirar aquela foto, boca? Não demorou. Rapaziada do céu, tô ficando nervoso, mano. Olha o tamanho da turbinona. Massa demais. Primeira foto antes de... Tirar a fotinha antes, né? Zarpar. Pra cá. Grande pra caramba, né, Rê? Porra, mano. Parabéns pela sua viagem, mano. Um belo avião. Obrigado. Mim, ó, assim mesmo. Só que aí você vai longe. Tá. Pode ficar tirada. Brabíssima. Mano do céu. Aqui, rapidão. Aí que eu tô mandando, cara. É isso aí. Vai. Foi isso? Thank you. Aí, top. Valeu, mano. Tamo junto, hein. Deixa eu ver como fica esse bagulho aí. Nossa. Ó. Te rei, então, segue lá. Tá ligado, né? Marca aí que eu vou repostar esse negócio que você fez aí.
Rapaziada, agora tamo sim, indo. Saindo de terras nacionais, rumo a internacionais. Uhul! Partiu, pai! Vamos, Peru! Mano do céu! Bora! O Renato tá encerrando o vídeo dele, continua no meu, rapaziada. Que o meu ainda vai até chegar lá. Olá, olá, tudo bom? Tudo bom, Vieni, muito obrigada. Que número de assento? Ah, o número do assento... Lado esquerdo. Ah, tá. Obrigado. De nada, bem-vindo. Buenos dias. O que passa por aqui? Tá tranquila? Senta do meu lado, eu sou 23? Eu sou 23? Eu tô com eles, moço. Sim. 23? Ah, ele não tá comigo aqui? 23? Eu quero ficar. Passinho, por acá você. Você não olha. Se alguém tiver comigo, não é troca. Passinho? Tá. O senhor é esse? Nossa! No, se o senhor fosse. Olha! Onde que nós é? Onde que a gente é? Eu sou 23. É esse? É meu. Ou esse? 20... Aqui, ó, 23J. Esse aqui eu sou. Vocês querem me agradecer? O quê? Por quê? Você tá lá no capô 34. Olha aqui. Não, olha isso aqui. Não, obrigado. Não, o Renato... Por favor. Não, obrigado. Aqui, ó. Eu ando fazendo o trabalho do líder. Você é o não, cara. Também tá? Acho, Léo. Que viajinha, viu? Da mosca. De não, vocês não estão gostando? Vou te dar nessa viagem um 9. Por quê? Tá incrível. Você vê? Eu sei que parece besteira, eu só quero tirar mesmo. Rapaziada, vamos guardar aqui a mala. Vamos guardar aqui pra cima. Mas não cabe? E aí, meu pai? Eu não consigo guardar minha mala. Gordinho, você guarda assim também. Depois eu guardo. Mano, top demais. Ô, oh, esse espaço que eu peguei aqui foi bom, hein, pai? Ó, oh, espaçoso. Mano, ainda bem que eu... Ah, não, viado. Renato falou assim, mano, vamos lá na Latam pra gente trocar nos nossos assentos. Porque... Quanto tempo de viagem que é? 5 horas. 5 horas? Então, os assentos normais, ó, eu vou sentar no assento normal pra vocês verem. Tá vendo que a gente tá com esse espação aqui? Ô, Renato, você quer trocar vir aqui, mano, pra vir com ele? Eu troco. O Renato conseguiu os assentos pra gente, ele pegou assim. Mano, olha o tamanho do espaço que tem aqui, ó. Nossa, aqui é sério. Não, ó. Não, não, vai ter uma favorada aqui. É, mano. Não, tá vendo? Obrigado. Não, Renato, de verdade. Ele que foi pra trocar os assentos e pegou o assento apertado. Mano, é o que tinha. Não, tudo bem. Desculpa se você não foi um líder perfeito. Não, eu sou o único que mexe, Renato. Não, eu fico. Mano, aqui é muito espaçoso. Não, não, aqui... Como botão? Você vai ter um treinamento. Opa, eu apertei o bagulho da minha... É, você tá no, na sala de emergência, Thiago. Liga-me. Deixa eu passar aqui. Gostoso. Sim, porque... Sai daí! Poxa, você já põe na minha cabeça? É, não, mas eu quase que eu caí. Só gente, pescoço. Tá no céu. Tá de boa, né? Deles. Não, também. Jamais a gente cinco horas, lá na... Porra, aquele... Oh, um dia a gente tem que viajar de primeira classe. Quem que vai puxar o viagem do líder de primeira classe pra todo mundo? O Gui, porque ele é famoso e é rico. Também eles que vão pagar tudo. Oi. Oi. Olha o que eu tô vendo aqui, ó. O quê? Eu acho que é no meio. Boa, isso aí é bom. Pra nós, ó, mudar de casa. Uhum. Boa, pai. O problema é lugar pra pôr a mala. Ai. Rapaziadinha, então, é isso. Vamos escolher logo um filme pra gente assistir. O deles era no meio. Nossa, nós ia ficar lá atrás apertado, mano. Olha isso aqui, que bom. Você tá doido. Mano, já já o povo vai parar de chegar, vai dar pra colocar um filme. E a gente vai curtir a viagem. Já já, a gente vai pro Peru. Mano. Você já percebeu que no meio do caminho o povo já começa a falar espanhol? Aham. Uhum. É uma língua... Você entende um pouquinho ainda, mas é já é enrolado. Daqui a pouco todo mundo vai estar falando assim, você vai perceber durante os vídeos. A gente vai estar achando que vai estar falando tudo, mas não vai estar falando nada. Ô, Thiago, ô, Thiago. Ô, Thiago. Eu entendo, mano, eu entendo. Eu entendo.
Deus, é bom, o espanhol tá bom. Ali, ó, peraí. Pode falar o tanto que ela quiser que entenda. Você entende tudo que ela tá falando? Entendo, mano, não sei como, mas eu entendo. Rapaziada, chegou um grande momento, mano. Vamos voar. É agora, pai. Tá indo. Esse avião parece que é mais forte que subiu. Nossa, que isso, viado. Nossa, que isso. Meu Deus. Massa, hein? Mano, que isso? É o vento? Narguile. Narguile. Nossa. Mano. Fechou, sente o outro. Caramba, nunca tinha visto aquilo lá, não. Avião com uma narguilha, primeira vez. Massa, mano. Estamos saindo do país agora, já era. O bagulho vai ser massa demais, rapaziada. A gente vai conhecer vários lugares que a gente só via pela internet. A gente vai ver tudo, vai estar lá vendo. Ai, ai. Mano, eu acho que tava procurando aqui um jogo pra jogar. Não achei um jogo legal, tem xadrez. Xadrez, sabe jogar? Vou. Então vamos então. Sabe levar um pau pra mim. Então vai. Você joga daí, eu jogo daqui, será? Isso. Vai, eu tô colocando. Tá procurando jogador, vai. Aí, bora. Vamos ver se é bom. Vai ser uma final. O corpo tá mano, você é branco ou sou preto? Vamos ver se é, rapaziada. Rei contra Léo Lindo, bora. Vamos ver quem vai ganhar essa partida. Comenta aí se vocês já jogaram xadrez, rapaziada. Eu joguei, eu acho que na escola. Faz tempo, hein? Bora. Rapaziada, seguimos com o jogo. Renato pegou 3 peão, 4 peão meu e eu. Um peão, um bispo, outro peão, outro bispo, uma torre e um cavalo. Nossa, você gosta de humilhar, né? Peguei um cavalo seu para esse jogo. Ah, você pegou o cavalo? Já tava armado. Eu peguei. Ué, caralho. Eu tava só esperando você pegar esse aí. Peguei essa rainha. Você é muito ladrão, eu não tô entendendo o jogo, eu não jogo. Ah, pronto. Mano, peguei a rainha do Renato agora. O bispo. Só tava preparado, armadilha. Mano, o que você fez? Você avançou. Mano, agora eu vou fazer um bagulho muito massa que vai deixar o Renato sem chão, ó. E aí? Não deixa você sem chão. Eu tô sabendo o que você quer fazer. Você não me assusta. Mano. Se você comer meu cavalinho ali, eu vou te começar disso. É. Boa, pai, boa. E agora? Tá em xeques. Nossa, deu uma treta de bosta. Você sabe o que vai acontecer, né? Não. Vai jogando que eu vou te explicar agora. Ó, rapaziada, esse jogo aqui. E? Ó, ele saiu da frente. Eu vou lá e pego o cavalo dele. Ele vai lá. Ele vai pegar a minha torre. Só que você vai perder a sua também. Não vou. Você come de lateral também? Oxi, na hora aqui, ó. Toma. Você não sabia que você come de lateral, não? Mano, o jogo tá quase acabando, rapaziada. Xadrez é um bagulho muito massa. Comenta aí, rapaziada, você já jogou xadrez? Eu joguei faz mó cota na escola, mas comenta, tipo, se você já joga, se você é bom. Você nunca nem jogou. Rapaziada, o Renato tá quebrando você a cabeça. Você insistiu, eu aceito. Então vai, continua. Hã? Não, continua. Tá. Não! Nossa, caiu a internet. Caiu a internet. O Renato tava assim. Ó, o outro jogador se atirou do jogo. Você atirou no jogo. Contra o... Eu posso continuar contra o computador ainda. Vai, vai, vamos jogar de novo. Ah, mas não quero jogar. Foi muito engraçado. Mano, foi massa o jogo. É. É nóis. E você sabe enganar bem, você. Você dá uma falsa impressão que o cara tá ganhando. Não, você que pensou. O Renato fez assim, ah, agora eu vou jogar aqui, agora você vai ver. Eu. Poxa, que tava jogando uma criança, você vai ver.
Mano, já foi muito bom. Hoje, primeira vez que eu joguei, achei que eu ainda não perdi a manha. É massa, né? Você fica mexendo com a cabeça. Não, você... Vamos assim, esperar a cabeça esfriar. E depois nós jogamos. Daqui uma hora e meia, daqui. É isso. Vai treinando. Não, eu vou dar uma dormida. Então tá. Não é verdade, Boquinha? Olha o Thiago. Dá pra ver lá, ó. É, não tem ninguém. Achei um filme, então. Viado, fritou minha pinha, mano. Como que eu saio disso aqui? Ah, tá. Consigo ganhar do Renato Xadrez, não sei sair do jogo. Rapaziada, vamos ver o voo, quanto tempo vai demorar, aonde que a gente tá, eu acho que é aqui que entra. Ó, rapaziada, onde que a gente tá? Nós vai... Ô, louco, nós vai longe pra caramba! É, viado, longe. Nossa. Não é Bolívia, não. Sai da Bolívia. Aqui, ó. Essa é de Guarulhos, São Paulo. A gente vai atravessar o Brasil todo, vai passar por Bolívia e vai chegar aqui, ó, Lima. No Peru? Aqui, ó. Ela vai chegar no Peru. Mano, tá longe, hein? Uns 2, 3, 4 dedos. Ó, ah, tem 12 Harry Potter. Nossa, tem 12, sabe? Olha, tem o... Tem o celular, não vai mais. Eu vou procurar alguma coisa pra mexer também. Aqui, ó. Que horas que tá falando que vai chegar? 10 e... 42. Da noite? Não, da manhã. Ah, tá. Bom, então vamos assistir um filminho. Uma dormidinha. Daqui a pouco, aí bora jogar mais. Foi gostoso. Fiquei de fome. E começa o grande filme, rapaziada. Coloquei um filme brabíssimo aqui. É esse aqui, ó. Black Adam. Dormi? Uhum. Olha que legal os fones. Agora vou deitar. Começou o filme. Deixa uma coisinha pra comer. É nóis, Boquinha. Tamo junto. Bom dia, rapaziada. Mano, dormi. É, dormi muito, velho. A gente tá quase chegando já. Ó, lembra que a gente tava aqui em São Paulo no comecinho, agora a gente já viajou tudo isso. Mano, tá, falta muito, muito pouquinho pra chegar. Você tá doido, velho. Falta menos de 20 minutos e a gente já tá no Peru. Já, tipo, a gente só não pousou ainda. Hein? Só que a gente já tá aqui, ó. Estamos chegando em Lima. Depois de Lima pro... Olha que legal, que diferente. Aí volta pra trás, ó. Ah, não dá pra ver o meu aqui, essa bosta. Por quê? Porque Lima é aqui e Cusco é aqui. Eu acho. Ah, a gente vai pra Lima e depois vai pra Cusco. Cusco. Mano, que bagulho massa, velho. E assim que eu e o Renato acordou, Renato abriu essa janela aqui com o sol. Conta pra eles, Renato, o que a gente Mara, viu. Nós viu neve em cima das montanhas pela primeira vez. É, rapaziada, a gente já viu neve, mano. Dá pra ver um pouco? Não. Agora. Agora não mas dá, não ó. É que a gente tá em cima do avião agora e lá no fundo, se você olhar lá no horizonte, não, tem umas montanhas. Em cima das montanhas tem neve, rapaziada. E na hora que a gente abriu a janela, a gente falou, mano, é de verdade, a gente tipo, tá vendo neve pra primeira vez. Olha aqui, ó. A gente vai estar. Ah. Eu ainda tenho que ir aqui, ó. Busca, ó. Peraí, deixa eu filmar pra você, ó. Ó, né? Tá aqui. Ainda vai ter que voltar tudo pra ir aqui, ó. E olha lá, olha o tanto de gelo que tem ali, Léo. Busca. Nossa. Proibido relar no gelo. Proibido? Proibido. Mas vai ter que ser uma regra. É, uma regra. Não. Hã? Fica lá, toca lá. Porque, mano... Tá expulso da minha viagem do líder. É muito gelo. A minha é... Não posso falar onde, mas tem gelo a minha. Mas, viado, parece que aqui tem muito... Mas parece que aqui tem muito gelo, viado. A gente vai pra cá agora. Nossa. Mano, nós vai dar aqui, ó. Cusco. Sei lá, um trato, né? Que trato, caralho, rapaz. Ó. Hã? Pode fazer? Mano, que todo trato? Mundo vai querer. Sei lá, a gente pode subornar você, pode aceitar. É. Vai, eu e o Mosca saímos pra viagem. Mano, medo líder. A gente vai. Vai chamar a viagem. Vai ter tipo o maior contato com a neve, mas sem ter o contato nessa caralho, viagem. É muita neve aqui, Léo. Não, é. Vou voltar pra trás. Olha ali, gente. Mano. Tudo aqui branquinho ali. Ou é nuvem isso aqui? Não, é neve. Aqui não tem tanta nuvem. Tá verdinho. Que bagulho louco, mano. Gui? Certo? Dormiu? Lá ele. Às vezes isso aqui também é no inverno, né?
Mas não tá no inverno, eu acho. Mas não tá no verão, não tá? Eu acho que sei lá onde que vai estar agora. Mas não é inverno, não. Tem que saber que entende, ele é Fusco. Mosca? Mosca, aqui no Peru, que estação que tá? Não é inverno, né? É o quê? Não tá no verão? É, lá é mais chuvosa. Tá no verão ainda. Lá é... Não tá tão frio. Ela tem cara que entende. Tá nevando? Fusco? Não entende? Não, agora é verão. Mas não vai ter nem um pouco de neve? Ué. Não vai ter neve. Eu tô feliz por isso, velho. Vocês tocaram a neve? Não vai, esse aqui é no verão. Esse aqui eu tenho certeza que é no inverno. Ah, entendi. A foto tá em uma coisa, chega lá. Ah, pode ser que sim. Bom, vamos sair. Vou isso agora, entendeu? Você vai para Santiago. Vamos sair, vamos ver como que vai estar lá. A gente já vai pegar um próximo avião agora, né? É, a gente vai sair, vai, já, tá indo, já vai estar no Peru e depois a gente vai para Cusco. Ah, mas eu vou dormir. Parece que você pega, parece que ele tem celular no chão. Meu Deus do céu! Se você perde o celular, sei lá, eu caio pra fora do avião. Ufa! Quase, você viu? Quase, quase. Eu vi o dia que desceu, moço. Doido? Parece uma cidade que tá. Parece o Egito. O Egito igualzinho, mano. Sério? Mesma coisa. Ah, rapaziada, chegamos em Lima, Peru. Graças a Deus, tudo bem. Chegamos com sucesso. E agora estão ansiosos para ver a cidade. Descer no aeroporto, vamos passar pela alfândega, vamos ver se a gente vai ser aceito em um novo país. Todo mundo, Thiago, chega com menos emoção na alfândega. É, por favor. Toda vez que você ia. Thiago chega assim, ah, amigo! Toda vez. Ah, quer ver? Blá, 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 amigo! Ah, sou meu amigo! Tranquila, tranquila. Gemar. Ai, chegamos, mano. Tô feliz. Subiu na barriga e. Em marcha, pai. Se eu tivesse aqui. Bora. Bora. Alguém tem internet aqui já? Como tá funcionando? Tim Sem Fronteiras. Você falou que era Sem Fronteiras. Não. Sim, eu falo que necessitas. Tchau. Tá, pega. Falaram que era frio, tava nevando e tá um sol. Chegamos, Lima! Chegamos, Peru! Agora estamos em terras peruanas, rapaziada! Bagulho louco! Mano do céu! Que cidade louca! Oi! Claro! Deixa eu tirar uma foto sua, Thiago! Mano, olha que bonito, cara! Quer ver? Tira aí! Uma papita! Depois eu quero uma também! Ó! Vê? Vai? É, não sei, o que você acha? É qual, tipo, legal. É que não é eu, ó. Tenta comigo, você vê, tira aí. Não. Tira aí. Vai, Thiago, tira essa foto bonita, hein, ó. Vai. Na foto. Grandão, no quarto. Pegando a dança inteira. Vai, vambora, não. Vai. Chegamos de terra de olha, ó. Olha que cara burro. É uma anta. Mano, o Thiago é muito burro, mano. Mano, ele derrubou o passaporte, mano. O passaporte, ele consegue perder. Passaporte. Thiago, como você... Por que? Existe um horror do caralho. Por quê? Sei lá. O que aconteceu, vai? Obrigado, tem saúde, tem... Obrigado, Thiago. Vai, habla comigo, vai. Não fica bravo, Thiago. É que a gente tava por último. Calma. Fica feliz, olha aquele leão preto ali, que legal. Oh, eu vou cair.
Polícia Nacional. Olha lá, rapaziada. É meu mim, mano. Mano, grande isso aqui, parece um avião helicóptero. É, os dois juntos. Mas chegou um muro, acabou o helicóptero. Ai, ai. Mano, vamos para o aeroporto então de Lima. Guarda. Ah, nossa. Guarda. Eu escutei o barulho, ia voltar pra pegar. É, eu vi. Caiu o passaporte. Nossa, mano. Como que deve ser lá dentro, velho? Tipo, o povo daqui a pouco vai começar a tudo falar espanhol com nós. Bora. Tô um pouco nervoso, confesso. Passamos pela alfândega. Uhul! E deu tudo certo, todo mundo conseguiu passar. O maior risco que era o Thiago passou. Buenos dias, olá. Olá. Legal aqui, né? Ó. Eles querem vender, né, mano? Era táxi, né? Nossa, meu, que louco! Caramba, o avião do Chaplin Chaplins. É, mano, ó, mano. Galera, eu falei que ia ter surpresa essa viagem e esse é um avião novo! Aê! Já. Olha esse avião. Olá! Olá! Tudo bom? Todo Brasil. Brasil! Eu vou pegar um desse. Qual que é? É Big Mac lá no Brasil. Ah, é Big Mac mesmo. Big Mac combo? Isso, eu vou querer combo. Eu quero batata cheddar e bacon. É, batata cheddar, tem? Cheddar. Batata. Ruffles. Não? Isso. Big. Big, big. É. Grande. É, batata big, ela falou. E eu vou querer um noreste. Cadê? Não, neste não, neste não, cadê? Aqui, um deste, big. Double quarto de libra. Ok? É, todos. É, combo. Combo. Listo. Eu vou querer um quarto de libra, só o lanche. Nossa, dois lanches? Hã? Ah. Coca-Cola zero. Coca-Cola normal. Normal. E eu não vou querer gelo. No ice. Gelo. No ice. É, o dinheiro é soles? Soles? Quanto? Soles de queijo. Aham, mais nada que chute. Soles de frango ou de queijo? Não, Zé. mostra soles. Ó, rapaziada, o soles é essa moeda aqui. A moeda deles, ó. 70? 70? Ok. Ah, não. No. Nossa, esses dois lanches, tudo você gastou 70 solos. 70 solos. E eu dei 100 solos, dá pra mim devolver uns 20 solos. 30, bu? 70 menos... É. Viu? Pô, já tô usando o meu dinheirinho. É, tenho... tem que usar mesmo. Tem solos. Gostosinho. E eu tenho... Dólares. Dólares. 20. 20. Ixi. 3, 4, 25. Ok. Ok. Obrigado. Thank you. Olha lá, só. Graças. Graças. Aqui é graças. Tudo pra lá? Graças, é. Não é thank you. É, não é thank you, não é obrigado. Olha os bobão. Só nós que veio pegar Mac, os bobão tá lá, ó. Mano, eles estão querendo pegar um frango. Juro. Quer ver o frango dele? Vamos ver. Não, dá um zoom naquele frango. Mentira. Eles querem catar aquele frango lá de cachorro que fica rodando. Vitrine de cachorro. Esse é de cachorro? Não, vitrine de cachorro. O cachorro fica... Quando o cachorro fica só olhando pro frango, você dá a vitrine. É. Vocês vão pegar o frangão mesmo? Vai pegar o frangão? Nossa, isso é engraçado. Eu também quero filmar isso. Eu Bom, vamos esperar não. O nosso lanche então, Leozeira. E bora pra viagem do líder, pai. Eu achei que seria um pouco mais barato. Porque, ó, deu uns 70. Eu só peguei 5 notas dessa de 100. Se eu comer mais duas vezes, acabou meu dinheiro. Ah, entendi. E eu só peguei duas. É, então, o dinheiro vai rápido. É, vai rápido. Será que se vai. Fosse em dólar? Dólar vai mais devagar. É. Dólar, você tem mais de R$1.500 aí. É, então. Entendeu? Vamos guardar aqui, que não tá moscando com esse dinheiro aqui. Tô com você. Vamos esperar nosso som chegar. E olha as moedinhas, mano, que massa. É, só tem moeda até hoje em casa. Em algum lugar que eu peguei, sei lá. Olha que bonito. Olha, aqui é 2, 4. Você tem duas dessas aí, uma pra mim e uma pra você. É.
Chegou os lanches agora já, rapaziada. Mano, esse Big Mac aqui tá com uma cara muito boa, velho. Olha isso. Mano, chegamos no Peru, mas vamos comer um McDonald's, né? Pô, é difícil falar. Pode ser a mesma coisa do Brasil, mas a pessoa que atende fala diferente, você fica tipo... Se ela pegar pra falar bem rápido com você... Ah, não, ela foi gente boa. Ela viu que você era bobão e falou, vou falar devagar com essa mulher. Bom, hein? Vamos comer? Isso aqui, ó. Aqui do maiorzão. Uma coisa que eu nunca vi, rapaziada, era, mano, maionese do McDonald's. Olha isso aqui. Maionese do quê? Do McDonald's. Lá no Brasil não tem. Tipo, maionese mesmo, ó. Abre o meu pra mim? Abre. Ah, não, você tá mudinho. Só leite não quebra? A minha não. Nossa. Rapaziada, eu imagino que vocês estejam assistindo esse vídeo no horário de almoço. Tá bom, hein, moço? Ah, eu também tô aparecendo. É? Você tá ao vivo? Uhum. Faz tempo que eu não apareço comendo alguma coisa, hein? É? Uhum. Ah, muito bom. Não, bom. Não acertou. Pedi um Maczinho. Não tem erro, mano. O cara tá na fila. O moleque tá na fila. Vai demorar, hein? Porque é frango. Então até ele fazer... Nem vira. Vira. Maczinho muito gostoso. Rapidinho. Eu já não sei falar em outro país. Ainda pedir coisa que eu não sei. Errou. Mas você viu que o nome não muda embaixo, né? Big Mac é Big Mac. Em todo lugar do, todo lugar do mundo. Você pede um Big Mac no Brasil. Colocar... Até porque os nomes já é tudo inglês, né? É, Big Mac já é. Ô, a Coca é muito mais gostosa que a do Brasil. É, porque a do Brasil parece que vem muita aguada. Sabe quando você pede a Coca do McDonald's e ela não vem boa? Que vem com muito gelo e fica aguada, sei lá. Essa aqui, tipo, o xarope da Coca é gosto de Coca mesmo. Como se alimentam? Aonde habitam? Onde moram? Rapaziada, tô comendo mais um lanchinho, né? Tem parte de crescimento. O que isso é, uma pombinha? Esse... Mano, olha o tamanho do prato, Gui. Grandão, ó. Bonitinho, mano. Pombinha. Você já comeu pombinha? Nossa, já, mano. Fritinha na hora. Nossa, mas eu tinha 8 anos de idade, não tinha nem asfalto na rua ainda. Bom, acabei de comer agora. Com meus meninos. Mano, vocês devoraram aquele frangão inteirinho. Eu vi que era uma montanha, mas moço... Mosco, velho, não para de comer, nossa. Tá, pega, moço. Crescimento, né, irmão? Ah, crescimento... Aqui, não, Júlio, olha o meu prato. Olha o do mosco. Exato. Boa, comer daqui. Mano, eu vou abrir uma empresa disso no Brasil. Esse suco é horrível. O Guido comprou. Ô, sabe uma coisa que é diferente? A Coca do McDonald's é tipo Coca muito boa. Não sei o que tem, mas é muito boa. Aí eu dei um pouquinho da Coca pro Gui e ele me deu esse suco horrível. Mano, esse suco é ruim, mano. Sério? Porque não é, né, uva, né? Abacaxi, limão, canela, mas alguma coisa. Sério? Ah, então é por isso, então. Pra mim eu bebi como se fosse uva. É o quê? Guaraná e Jesus. É? Vamos ver. Esse cara é gostoso? Tá caindo seis. É, esse que é gostoso. Esse daqui, gente, o paladar tem que ter bem. Esse Inca-Cola, ele é feito pela... Coca-Cola? Coca-Cola. Mano. Mal o Gui pegou a Coca. É gostosa. Boa? Ou não? Achei melhor que a de Londrina, pelo menos. Deixa eu ver. O louco, muito melhor. Não, é que eu tomo, eu peço muito. E lá é, parece que... Ó, esse aqui eu nunca vi no Brasil, né? Que é isso? É sorvete com banana. Bananinha, tipo, igual o Mac, ó. Louco, você não tem? No Mac? Tipo Mac, ó.
Não é bom. Não é bom, não. Deixa eu ver. Vai ter Mano, esse aí tem gosto de chocolate. Deixa eu ver se gosto de chocolate aqui, pra ver se tem gosto de chocolate mesmo. Vê se tem gosto de chocolate aí. Bom, hein? É, rapaziada, a gente comeu e a gente veio em uma loja local aqui com várias coisas. É... De lembrancinha, tá ligado? Olha o que eu peguei. Você tem que trocar pra mim, por favor. Esse gorro, muito, muito massa. Sim. O não, bom pera, é pera, quentinho. Um pouco, e aqui é muito frio, gente. Vocês não estão entendendo. Olha o jeito que todo mundo fica, mano. É blusa, é cachecol, é gorro. E vende muita blusa aqui porque, mano, faz muito frio. É, então, eu peguei aqui um gorro e... Como chama esse? Poncho. Poncho. É, esse poncho aqui eu vou dar de presente pra minha avó. Minha avó falou, quando você chegar lá no Peru, eu quero que você compre um poncho pra mim. E aí eu não comprasse o poncho pra minha avó. Então, já é o primeiro dia, já comprei o poncho pra minha avó. Eu vou ficar usando aqui, né? Porque eu já tô aqui. Mas é um presente pra minha avó. Rapaziadinha, olha isso. Comprei pra minha avó. Um poncho. Capinha de botijão? Capinha de botijão pra ver. Mano, tá. Se eu voltasse pra casa sem um poncho, ela ia brigar comigo. Então eu já comprei hoje, já primeiro dia. Aí você vai usar. Dos Incas. Aí você vai usar e depois que estiver sujo, fedendo, você vai devolver pra ela. Você vai dar pra ela. É, que eu vou usar. E economizar, sim, né? Caro pra caramba esse bagulho. Acho que quanto que é? 180 soles. 180 soles? É. Isso? É, esse poncho aqui, ele é maiorzão. 180, hein? Aí, esse gorro aqui é tudo artesanal, 45 soles. Vocês sabem os valores, rapaziada? Pega esse valor e faz 1,70. Oh. Tem várias coisas aqui. Uma coisa que eu queria levar de presente é esse aqui, ó. Esse aqui é muito bonito. Aí depois eu vou comprar lembrancinha pra todo mundo. Eu vou fazer um vídeo só comprando lembrancinha. Olha esse aqui, velho. Que massa. Machu Picchu. Olha. Mano, que louco. Mas depois eu vou voltar. Eu comprei mais coisa de frio agora. E... Compra também, tia? Tava frio, né? Bom? Certinho? Olá. Olá. Olá, amiga. Amiga ou amigo? Amigos. Amigos. Então bora, então. Peguei uma toquinha e peguei um poncho. Agora vamos voltar pro hotel. E é isso. Bora, vambora? O Thiago tá pagando? Não, o Renato peidou. Aí eu fui chamar o meu... Eu não senti o cheiro, ele tá com vergonha daí. Ele soltou um berro. Ah, agora é eu, ó, tá vendo? Você viu, cara, que ele viu o celular, ele falou que era eu? Tá que tem casa aqui, velho, assustador, mano. O quê? Tá louco, você acorda logo um bagulho desse. O senhor Esteu? O Tiringa? Depois a gente vai voltar pra comprar mais lembrancinha, né? Sim. Ah, então tá bom, então. É isso que eu quero. Mano. Ó, tô trajado já, filho. Rapaziada, eu juro, tô sem ar. Mas a gente saiu, tamo dando uma volta na cidade. Minha mãe ainda é boba. Os caras fazendo uma dança aqui, ó. Uma Ferrari? Mano, é legal que a cidade é sempre movimentada, ó. Olha isso. Que louco, mano. Oi? Deixa eu ver. Cadê a Ferrari? Aqui, ó, na sua frente, louco, você não tá vendo? Ô, louco, pai. Olha isso. Mano, eu vou começar a mostrar pra vocês, rapaziada, os carros tuning que tem nessa cidade. Mano, todos os carros são modificados, geneticamente adulterados. Juro, todos os carros são do Velozes Furiosos. Vou passar por aqui e vamos ver se a gente acha mais algum. Mas, mano, todos os carros são modificados. Olha isso, rapaziada. Tem que ter o detalhe, ó. Tá ligado? Chora boy. Mano, tem o logo da Ferrari e tudo. Mano, é da Ferrari. Você. Mano, só não acredita quem não tem uma. O logo aqui, o logo lá e aqui em cima. Nervoso. Top, mano. Não,
tuning top. Ó o outro, ó o outro, ó. Mandou até a luz alta pra você, ó. Mano, ó, ó. Mano, os carros aqui é mexido. Adulterados. LED, gosto de LED, hein? Gosto de LED, pisca-pisca. É que eu gosto, eu não gravei. Mas daqui a pouco eu vou. Gosto de mata cachorro também. O que eles gostam? Fala pra gente um pouquinho. LED. Borkit. Mata cachorro. Aham. Grobo, sabe o que é esse grobo que fica rodando? Luz negra, eles gostam. Neon. Debaixo do carro, na frente. Aerofólio. Aqueles negócios que colocam na frente do capô pra entrar ar dentro do motor. Intercooler? Não, aqueles negócios bem em cima, assim, ó. Ah, entrada de ar, sim. Entrada de ar, de monte. Cadê o Thiago de novo? Thiago? Eu vou achar um carro desse, eu vou mostrar pra vocês, gente. A gente viu um monte já. Chama no táxi, de chora boy. Mano, olha aí. Suzuki Amarra. Mano, olha. Tem pelinho dentro do carro. Olha ali o tanto. Olha, mano. Todo carro é assim, ó. Todo modificado. Não todos os carros, né? Mas alguns. Tipo aquela normal, ó. Uma fuçadeira, já viu, né? Quer arrancar. Mas às vezes vocês acham um, mano, engraçado. Rapaziada, achei mais um com uns rodão e body kit, aerofólio e bagulho. Ó, ó esse. Mano, é muito bom. Tá vendo como é comum? Tipo, você tá andando e passa um carro na sua frente com os bagulho doido. Mentira que nosso hotel aqui. Por isso que eu tava perdido? Aqui é nosso hotel. Ah, vocês estão aí. Aqui é nosso hotel. Nossa, quentinho. Oh, eu tava indo embora. Não sabia o que era no hotel. Pensei que vocês iam sair. Tava perdido, tava gravando os carros. Aqui tomando um chazito. Pega lá. Vou colocar na minha conta aquele chá ali. Fechou. Mas parece que é da casa? E aí, Ti? Ah, legal, né? Legal, né? Numa voltinha, eu pego um chazinho quentinho. Mano, é muito frio aqui, velho. Muito, muito, muito. Pegar o drone. Lá vai dar mais uma volta ou não vai subir? Eu queria ir comprar um drone, se quiser ir lá comigo. Vou lá com você, então. Vamos. Vamos, então. Você quer ir com nós, mosca? Eu ia, mas só quando eu coloquei o chá agora, vai lá, mas espera aqui. Ah, então tá bom, então. Então vai lá pegar um vinho, você quer ir? Tá sem ar? Eu também, gente. Então vamos, Ti. Vamos lá pegar o vinho e depois nós já ainda vamos dormir, porque amanhã... Tá louco, você não vai dormir no meu quarto, não. Amanhã é que horas que a gente vai ir? Amanhã, 5 horas da manhã, todos aqui. Porque pra sair já. 5 horas da manhã aqui. A gente vai tomar café? Então, eu consegui que eles fizessem umas caixas box pra nós, porque o café da manhã começa a servir às 6 da manhã. Então a gente vai levar o café da manhã ou vai comer? Vamos levar e vamos sair comendo. Ah, perfeito. Top, então. Então é isso, gente.